Está começando mais um PB Responde! Ah, legal tu com essa munhequeira fudida aí. Mas é que a munhequeira fudida é necessidade. É, necessidade, é bronha, né? Tá, e aí, vamos? Alcemar, quantas prestações da Mercedes ainda tem pra pagar? Nenhuma, tá quitado, meu bruxo. E da Land? Quitadinha. Da Land tem algumas, mas são leves prestações. São meus bebês, né? Onde a gente compra o boné, aquele com AF? Cara, é o boné do Feta, ele manda fazer quando viaja. Vocês já pensaram em abrir um negócio multimilionário em meio ao PB? Já há várias ideias, o restaurante Flango, né? Que é um restaurante chinês com todos os pratos com flango. Muitos pratos com flango. Com flango, tem massa de flango. Sobremesa é pudim de flango. Tem flango frito. Flango frito. Tem salada de flango. Só não tem flango. Se pedir flango normal, não tem. Normal não tem flango. Mas é o nosso restaurante chinês, né? Que é o flango. Restaurante. É um sonho que tá sendo concretizado aí, graças a Deus. Concretizado. Pessoal do Pretinho, vocês vão fazer o desafio do manequim? Olha, cara, isso rola várias vezes aqui na rádio já. Várias vezes. Na real, a gente só precisa de uma câmera pra mostrar. Mas a gente fica congelado vários momentos. Resumir a tua história com o Porã em uma frase, qual seria essa frase? Uma frase? É. Teria muitas histórias. Eu tenho história com o Porã no estúdio da rádio, em banheiro, posto de gasolina, em almoxarifado, banheiro de ônibus, van, em ônibus, em lotação, posto de gasolina, van, em almoxarifado. E, obviamente, eu tenho a grande história com o Porã, que é a história de Criciúma, onde o Porã nos brindou com uma das coisas mais espetaculares e que também tá no contrato que a gente não pode contar, né, Porã? Oferecimento.